Tchum, moleque! Não tem 450 não, moleque! Aqui é Tocantins! Tchum! Tchum! Tá vendo aí, brasileiro? Brasileiro! Cadê as duas aqui em cima, as duas aqui em cima! As duas aqui em cima, brasileiro! Direto! Tocantins, tchum, moleque! Cadê o seu bebê? Nem a primeira parte seu bebê subiu. Cadê? Bebê! Bebê se fudeu, moleque. Curso com a Tocantins Chu é assim, moleque. Na chuva, escorregando, caindo. Amanhã vem proteger ele, vem? Beijo na bunda.